Amigos e amigas, irmãos e irmãs do blog Repórter Paulo Maciel, .blogspot.com, facebook.com/Paulo Maciel da rádio. Nós estamos aqui na Escola Estadual Aristides Freire, no centro de Colatina, Praça Municipal Belmiro Teixeira Pimenta. E estamos com o diretor da escola, o professor José Carlos da Costa Moura. E o motivo dessa entrevista para vocês que acessam minhas páginas é o centenário da Escola Aristides Freire. Professor José Carlos da Costa Moura, eu gostaria que o senhor passasse então para os nossos seguidores sobre esse aniversário de 100 anos. É uma data super especial, né, professor? Com certeza, Paulo, e amigos que estão ouvindo esse momento, né, que estarão apreciando essa página do nosso colega Paulo Maciel. Nós tivemos a iniciativa de começarmos a fazer um levantamento histórico da nossa escola. Ela é centenária, né? Sempre prestando serviço à comunidade e à sociedade colatinense. E através desse levantamento histórico, percebemos que nós não poderíamos deixar passar em branco essa data tão importantíssima, né, dessa instituição de ensino. Hoje nós temos vários recursos em termos de reconhecimento desse centenário, né? Tivemos visita de alunos presentes, ex-alunos da década de 55, da década de 60, e eles estão assim, como poderíamos dizer assim, encantados com esse levantamento histórico desta data, que será comemorada agora no dia 17 de agosto, numa sexta-feira, né, onde nós estaremos a partir das 17 horas abrindo os portões da escola para visitações, com alguns levantamentos de dados deste centenário. E a partir das 19 horas nós teremos a abertura oficial com solenidade ecumênica e homenageando ex-alunos e ex-alguns professores que por aqui passaram nesses longos anos. Quer dizer, dia 17, a partir de que horas? Só para confirmar aqui, a partir de que horas? 17 horas estaremos abrindo os portões da escola. A entrada é gratuita? É gratuita, é franco, né? Nós teremos alguns movimentos de barraquinhas fazendo tipo uma ação social na praça municipal, né? Para incrementar os nossos trabalhos e também homenageando o centenário dessa instituição tão maravilhosa. Professor José Carlos, o senhor é professor em que período aqui? Já começou, já vem alguns anos ou começou neste ano como diretor? Como diretor tem 6 anos. Ah, eu assumi o dia 30 de julho de 2012. A sua área de atuação como professor é qual? Eu sou professor de educação física. Estamos conversando com o professor José Carlos da Costa Moura, que é o diretor da Escola Aristides Freire. O objetivo aqui dessa entrevista é são 100 anos da escola. Ele estava dizendo sobre a área de atuação dele, né? A minha área de atuação é educação física, mas também sou formado em história, pela FAFIC. Opa, eu também me formei pela FAFIC, mas foi o curso de letras. Eu assumi a direção da escola, como eu falei anteriormente, 30 de julho de 2012, e venho desenvolvendo um trabalho junto com os meus colegas aqui atuam como profissionais em várias áreas. O senhor é professor há quanto tempo já? Tem 36 anos quebrados. Mais, quase 40 anos, já está caminhando os 40 anos. Já estou caminhando os 40 anos. Eu sou muito amigo do ex-diretor, o professor Zezinho Ferreira, José Ferreira Filho, né? Muito meu amigo ele. Eu tive um prazer em trabalhar com o Zezinho alguns anos aqui no Aristides Freire, né? A minha cadeira de efetivação pelo Estado é aqui. Depois me retirei para assumir como diretor também em outras localidades, como Caíque, é um ponto de referencial, trabalhei muitos anos no Caíque, né? E passei um bom período também pela PAI Colatina. Opa, então, né? Então isso aí, para mim, é fantástico. Várias experiências, né? Vários desafios como educador. Uma extensa folha de serviços, né? Aham. Pois é. Então, eu quero só, mais uma vez, pedir que convide a população, então, para participar
já que será um momento também dentro do aniversário de Colatina, 97 anos de Colatina, né? Vai acontecer no mesmo mês e no período da festa também, né? Sim. Eu quero aproveitar essa oportunidade, convidar a população colatinense para estarem conosco no dia 17, a partir das 17 horas, visitando, né? Mesmo que você passe aqui em frente à escola, entre e visite um pouquinho da história centenária da cidade, né? Ela é mais velha que o município, porque ela começou, a história dela começou bem mais cedo, e depois fixando nesse ponto estratégico da cidade. É, a partir das 19 horas, quem puder estar conosco, venham participar deste momento maravilhoso da nossa instituição, onde nós estaremos recebendo todos, ex-alunos, alunos atuais, enfim, se tiver alguém fora da cidade que queira vir participar conosco neste momento glorioso, estamos de porta abertas para recebê-los. É, uma coisa que eu também não perguntei, mas que eu gostaria de perguntar, a Escola Aristides Ferreira é uma escola estadual e tem também, ela é estadual, né? Ela é estadual. Ela... E ela, além do ensino regular, ela tem um outro tipo de ensino, sim, né? Sim, ela trabalha com a EJA, a alfabetização de jovens e adultos, no curso noturno, né? Sim. Nós estamos com esse ano, nesse segundo semestre, com mais de 400 alunos. E bom, obrigado professor José Carlos da Costa Moura, falando sobre o centenário da Escola Aristides Freire. Para você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Shalom, a paz de Cristo Jesus.